gente está indo fazer um trabalho de sinalização da trilha da Torre da Prata, junto com o pessoal do CPM, Clube de Montanhismo do Paraná, que são voluntários, e com outros voluntários que estão aqui no carro também, pessoal de Matinhos mesmo, e todo esse pessoal vai sinalizar as trilhas que vão no cume da Torre da Prata. E a ideia basicamente é um ajudar o outro, porque nós como montanhistas a gente tem uma boa experiência referente a trilhas e montanha, porque o parque tem muitas montanhas, algumas delas com trilhas bem visitadas e outras com trilhas pouco visitadas ou que já foram visitadas no passado e não estão mais em uso. A trilha principal que sobe a Torre da Prata, ela tem esse problema grave, que ela tem muitas trilhas clandestinas, ou algumas que são variantes, e tem muitas pessoas que se perdem nessas trilhas. E a gente está usando um sistema de sinalização com fitas refletivas, né? Que quando a pessoa bate a lanterna de noite, ela já reflete a luz. E a gente vai estar numa trilha paralela fazendo um sistema de sinalização com tinta pintada nas árvores, setas, né, indicativas pintadas nas árvores. Tirar essa sinalização antiga para não confundir o usuário. A gente está com uma relação, estreitando relações com o CPM, e essa é a primeira grande ação assim, em conjunto com eles, né, de mapeamento das trilhas, sinalização das trilhas, e no ano que vem será a manutenção das trilhas. A Floresta Atlântica existia desde o Rio Grande do Norte até o norte do Rio Grande do Sul. E sobrou muito pouco da Floresta Atlântica no Brasil. E um desse pouco está aqui no Paraná, dentro do parque. E daí já falando mais tecnicamente, a Floresta Atlântica hoje, de locais que foram pouco mexidos, pouco explorados, resta muito menos ainda. E o que a gente sabe é que algumas espécies têm preferência por florestas bem desenvolvidas, que foram pouco alteradas, e não ocorrem em locais que já foram devastados ou são periodicamente alterados pelo homem. Então, quando a gente fala em espécie ameaçada de extinção, um dos pilares assim, para tentar conservá-las são os parques. Então, tem que dar prioridade máxima mesmo à conservação dentro dos parques. Por isso que se bate tanto nessa tecla de impedir desmatamento, caça, pesca ilegal, extração de plantas, ameaçadas de extinção dentro dos parques, porque eles são praticamente museus ao ar livre, que eles têm uma flora quase que completa, muito bem conservada e que hoje em dia é muito raro de encontrar.